a grande fraternidade branca mensagem. Arcanjo Metatron, príncipe da quinta dimensão. Dê uma chance à paz. O próximo passo. Saudações, seres amados de luz. Eu sou o Arcanjo Metatron, o supervisor e guia do reino angélico. Eu venho com amor angelical, paz angelical e sabedoria angelical. Eu presenteio a você tudo o que eu sou e tudo o que recebi do Criador. Tudo que flui através de mim você pode aceitar e incorporar. Permita-se reconhecer que você é uma expressão do Criador. Você é um presente. Você está constantemente presenteando sua energia, a energia que recebe do Criador para você mesmo e para o mundo ao seu redor. Este é o seu propósito, é a sua existência, é para isso que você nasceu. Você pode receber minhas energias facilmente e abertamente. Você reconhece que é uma expressão do Criador, constantemente dando aos outros ao seu redor a energia do Criador? Isso é algo que eu encorajo você a contemplar, a realmente incorporar, a confiar e a viver como. Pois tal crença e compreensão criarão inúmeras transições não apenas em sua perspectiva, na forma como você existe na Terra, em sua jornada espiritual, avanço, sua cocriação e comunicação com todos os seres e com o Criador. Através desta simples contemplação, você já está embarcando na próxima etapa de seu processo de ascensão. Seu processo de ascensão está vinculado a todos. Seu processo de ascensão está ligado e conectado ao processo de ascensão de todos os seres, especialmente aqueles na Terra e, claro, a Mãe Terra. Isso significa que aquilo que você alcança, sua vibração e frequência aumentando, influencia todos os seres na Terra e na Mãe Terra, bem como influencia o caminho da ascensão para todos. Pode-se dizer que aqueles na Terra também estão influenciando você. No entanto, se sua vibração for alta, então você será impactado apenas por vibrações altas, pois quaisquer vibrações mais baixas simplesmente desapareceriam. Se você reconhece que seu processo de ascensão está ligado a tudo e ao processo de ascensão da Terra, então você entende ou começa a entender seu papel e propósito. Quanto mais você se permite evoluir espiritualmente, quanto mais aumenta sua vibração e avança sua ascensão, mais você permitirá que outros alcancem o mesmo. Evoluir espiritualmente pode ser elevar sua vibração, conectar-se com o divino interior, cuidar do seu corpo, para garantir que você está experimentando experiências e situações gratificantes e inspiradoras em sua realidade, para ser uma expressão de amor, uma expressão de vibrações curativas. O que quer que você perceba como seu caminho espiritual e como aumentando e irradiando sua vibração de energia, então agora é a hora de você conseguir isso. Como um trem puxando vagões, sua vibração criará um impulso que cria uma abertura e um despertar para outros seguirem. Não é que você seja um professor nem que os outros o sigam. É como se um fluxo de vibração e energia fosse criado para que os outros despertem de forma que lhes seja adequada, reconhecendo que estão vinculados a todos os seres e ao processo de ascensão e que sua vibração impacte o despertar dos outros. Não é para criar um fardo de responsabilidade para você, mas ainda, eu, Arcanjo Metatron, pergunto a você agora, existem situações e experiências que você deseja incorporar em seu caminho espiritual? É muito provável que você já conheça seus sonhos para o caminho espiritual. Se não, reserve um tempo para explorar. O que você deseja alcançar?
você pode reconhecer seu caminho espiritual e jornada adiante. Ao reconhecer o que deseja experimentar em seu caminho espiritual e avanço, você está criando o próximo passo de sua ascensão espiritual. O próximo passo de sua ascensão é alcançar aquilo com que você sonha para o seu caminho espiritual, ou pelo menos dar alguns passos em direção ao seu objetivo. As energias estão prontas para apoiá-lo. Lembre-se que eu, o Arcanjo Metatron, mencionei que sua ascensão está conectada a todos os seres. Quanto mais você conseguirá alcançar o que deseja em seu caminho espiritual, mais criará um impulso de energia. Você criará uma abertura e um despertar para os outros seguirem, para que os outros acessem o que precisam. Tantas energias estão entrando no mundo agora para apoiá-lo, para encorajá-lo a criar novas possibilidades, novos despertares, novas curas. Na verdade, tudo e tudo é possível. É especialmente importante que você concentre a si mesmo, sua mente e sua atenção exatamente no que o deseja alcançar em sua evolução espiritual. Para dar os passos necessários em frente, os passos necessários à frente são: primeiro, render ao Criador aquilo que você deseja experimentar, para então receber do Criador aquilo que você entregou. O Criador transformará o que você entregou, seus sonhos e o que deseja experimentar em sua jornada espiritual. O Criador irá adicionar energia, transformá-la, avançá-la, purificá-la e, em seguida, devolvê-la a você para receber, para incorporar. Será inspirador e poderoso receber de volta o que você entregou ao Criador do Criador em seu ser, criando inúmeras mudanças dentro de seu ser, sua energia, seus chakras e sua perspectiva. Isso criará a próxima etapa, um nível superior de evolução para você e, portanto, para os outros. O próximo passo de cada pessoa será diferente. É a coragem de dar o próximo passo, o que é necessário. Receber a energia do Criador criará a coragem, a inspiração, o poder, o impulso interior para alcançar o que é necessário. Ao receber essa energia, pondere se há algo em seu ser que o está impedindo de alcançar isso agora. Seja verdadeiro consigo mesmo. Se houver, entregue-o ao Criador, convidando-o a curar e transformar quaisquer medos ou limitações em energia amorosa positiva que o apoie ainda mais. Continue a conseguir isso até que você se sinta pronto para embarcar no próximo estágio de sua evolução espiritual. Isso pode levar alguns minutos, horas ou dias. Você saberá quando estiver pronto. Então se permita aceitar enquanto recebe a energia do Criador. Qual é realmente o seu próximo passo? Você pode se perguntar, qual é realmente o meu próximo passo no meu processo de ascensão espiritual? Permita-se receber novamente de dentro de seu ser. Seu trabalho com a cocriação com o Criador irá prepará-lo para as energias, a sabedoria, a verdade que está pronta para despertar de dentro do seu ser e que está fluindo do Criador por todo o universo do Criador para você utilizar, incorporar e expressar. Quando sentir que este processo está completo, você pode enviar energia para baixo pelas pernas e pelos pés, através do chakra raiz, através do chakra da estrela terrestre para a Mãe Terra como um símbolo de aterramento, incorporando tudo o que você recebeu. Lembre-se de que sua próxima etapa é exclusiva para você. No entanto, o Criador está pronto para guiá-lo em sua próxima etapa de seu avanço espiritual, para cocriar com você e acelerar sua ascensão. É hora de fazer isso agora. Eu, Arcanjo Metatron, estou presente com vocês, apoiando e auxiliando-os sempre. Obrigado,
Eu sou o Arcanjo Metatron, Senhor da Luz, Príncipe da Quinta Dimensão. O Viajante das Estrelas decreta que toda a humanidade possa viver bons dias, cheio de amor, paz, luz e harmonia. Que a luz esteja presente em todos os corações, nos conduzindo ao despertar da consciência para o trabalho do Cristo. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Fiquem na luz. Amigos e irmãos, eu quero agradecer a todos por visitar a página Viajante das Estrelas. O conteúdo são mensagens dos mestres do universo para o despertar da consciência e a construção de um mundo melhor. Peço o favor de compartilhar esta página, assim estarão participando da construção de um mundo melhor. Não se esqueçam de clicar no sininho para saberem cada postagem desta página assim que for publicada. Luz, muita luz. Namastê.